Olá pessoal, estamos retomando aqui com o projeto que nós demos início há um tempinho. A primeira etapa a gente explicou um pouquinho mais sobre o processo do projeto, como que foi a elaboração, como que todos os projetos se interligam, né, e fazem parte do projeto de iluminação, como o projeto de layout, os projetos de ponto, o projeto de forro de gesso e o próprio projeto de iluminação. Agora, como vocês vão observar, a obra já deu uma andada, né? Então ela já foi finalizada essa parte da instalação da parte da estrutura da iluminação e também a parte de acabamento. Então é praticamente quase o passo final da iluminação, que é onde a gente já preparou a casa inteira para começar a receber ela. Com relação à distribuição da iluminação, a gente pensou em criar algumas cenas aqui, né? Por exemplo, neste espaço que vai funcionar como uma extensão da área de estar, né? Que hoje ela acaba sendo uma varanda integrada, né? Nós pensamos com um sistema de iluminação, com perfis de iluminação, com difusor de luz, para que trouxesse um aconchego e que a luz fosse um pouco mais dissipada, né? De uma forma mais homogênea. Porém, como nós organizamos isso, nós fizemos um forro ripado de madeira, tá? De madeira natural, e que a gente aproveitou esses frisos para colocar entre eles esses perfis de iluminação, que depois mais para frente a gente vai poder mostrar melhor esses perfis instalados mesmo, porque a ideia foi colocar vários perfis em posições não simétricas, porque isso já vai criar um jogo dentro do próprio ripado. Além de fazer essa iluminação mesmo do espaço, ela vai fazer também uma parte decorativa, né, pelo fato do posicionamento dela no forro, né. Entrando mais na área de estar, né, futuramente, a ideia foi trabalhar luminárias com o foco bem fechado para criar um ambiente mais cênico, com uma luz mais intimista. E no mesmo espaço, a gente tem, por exemplo, esse balcão de ônix, que vai fazer a função de um balcão refrigerado, né? E ele vai receber iluminação, porque essa pedra é translúcida. Então, ao mesmo tempo que ele é uma peça imponente no espaço, mas ele também vai funcionar como uma grande luminária. A gente ainda não consegue observar, mas já está com a preparação da iluminação. Nós fizemos toda a parte de infra para receber pendentes em formatos de arcos, né? E a ideia desses pendentes foi unificar esse espaço, que é o espaço da casa antiga, né? E esse espaço que é o espaço da ampliação. Então nós vamos espalhar ele sobre a mesa que vai se iniciar aqui no balcão do ônix iluminado. E na parte da cozinha gourmet, né? Que já vai fazer a função da varanda. E aqui nós trabalhamos uma iluminação que ela vai fazer todo o perímetro dos armários, né? E a ideia desse tipo de luminária é trazer diferentes sistemas de iluminação, onde a gente tem numa mesma peça, que ela é em formato de trilho, né, embutido, nós temos uma luminária difusa, que deixa uma luz mais aberta, e também luminárias com foco, que deixa o foco mais fechadinho, né, e deixa o ambiente mais aconchegante. Para a entrada da casa, nós trabalhamos com uma luminária que é um perfil embutido de solo, que ele tem especificação para aguentar tanto a questão da água, a questão da poeira. E novamente, a ideia foi trazer a luz de uma forma que ao mesmo tempo ela vai iluminar o espaço, mas ela vai ser cênica. Por quê? O foco é bem fechado, são 12 graus, e como aqui a gente vai trabalhar um painel ripado de madeira, essa luminária ela vai passar varrendo, né, esse painel, e ela vai bater em cima, onde ela vai explodir a iluminação. E para este projeto, nós trabalhamos de uma forma geral um tipo de luminária que se chama luminária com LED integrado. Na verdade, nada mais é do que uma junção das luminárias com as lâmpadas de LED, mas isso sendo feito numa única peça. Qual que é a vantagem? A gente tem uma luminária muito menor, se a gente observar elas, né? Então isso dá um efeito mais minimalista, dá um efeito mais sofisticado, né? E também a tecnologia está agregado a isso, porque com esse tipo de luminária a gente tem uma tecnologia que é a lâmpada, né, dela, né, que é o próprio driver. Ele não vai queimar tão fácil, ele vai resistir mais, ele tem uma qualidade de luminância maior, então isso faz com que a luz se mantenha mais bonita por mais tempo, e a tecnologia LED faz com que a gente consiga grandes potências, grandes qualidades, grandes índices de RC, que é o índice de reprodução de cor, né, da lâmpada, que é o fator que faz com que as coisas fiquem bonitas, né? Então, com esse LED integrado, a gente consegue uma tecnologia maior que faz com que a gente agregue mais ao projeto.